MP05 545. Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît, pour un tour personnel, les parents de la petite Sarah, âgée de 10 ans, sont attendus à la station Argentine. Je répète, les parents de la petite Sarah, âgée de 10 ans, sont attendus à la station Argentine. Merci. Oh putain. Alors ça... Un enfant disparu en Argentine, évidemment. Oh là là là. Ça, c'est un message personnel. RAM 550. Merci beaucoup. Porte de la scène. Porte de la scène. Thank you.
警方が警備物品、警方扒手、警方を差し伸べる。すりに狙われないために貴重品の管理には十分ご注意ください。 Que isso, cara? Os caras
É um Hitler, você quer um Hitler? Que isso? Não, eu não, eu tô falando. Esse que é o problema, né? Se fizer uma hora, a Dilma tinha que ir, né? Tirar as aulas. Aí vai tudo em volta do lugar. Tem que ver se é Bitte achten Sie auf die Lücke zwischen Zug und Bahnsteigkante. Esse cara quer matar mais gente. Ah, é um Hitler? É um Hitler? Eu vou te mostrar os outros. Loucura esse cara. Se esse cara for presidente, nunca mais pôr o pé no Brasil. Nunca. Eu renuncio e falo assim, eu sou um brasileiro. Nunca mais pôr o pé naquele país. Nunca mais. Se esse cara for presidente. Tem? É mesmo. Loucura, cara. Eu renuncio, não importa o que eu faço, eu não quero nada mais. Mas eu acho que acabou. Mas eu acho que o negócio que não vou, não tão radical. Não, precisa de uma coisa. Não, precisa mais de política social, integração social, tolerância, etc. Você de alguém já viu? Você acha que matar a gente na rua é a solução? Não, cara. Não, você tem que tirar a pessoa da pobreza. Não tem essa não. A pessoa não faz de cá. Ah, porque não faz de cá. 535. Na mão. Não, mas tirar não faz 5 milhões de pessoas da pobreza. Não entendi. Está 40 milhões de pobreza, com programa social. Você tem que fazer no Brasil, tem que integrar esse pessoal. Não tem que falar assim, não, agora você tem que botar mais condição na rua para matar a gente. Faz sentido. Faz sentido, você tem que dar condições para todo mundo viver e para matar a gente. Que solução você acha? É o que a gente está fazendo, você não vai trazer desenvolveu nesse crescimento de caminhões. Isso é uma coisa louca. Não, não é isso, a quantidade de gente da universidade, a quantidade de gente da pobreza. Não tem mais combatinho lá. Quando eu nasci lá, em 2000, só tinha combatinho lá. Acabou. Polícia social. Não é a solução ficar matando gente. É outra outra assim, divina. Eu tenho que morrer, você só tem que morrer. Isso é a solução. A Dilma que fez nada, sem crime. A Dilma não cometeu crime nenhum. Eles colocaram essa pior. Mas o Brasil tem solução se não acabar com a desigualdade. 538. Você só vai continuar igual? Hoje eu encerro o verdadeiro. Eu estou à vontade. A gente fala com o Brasil. Calma, mas a gente fala com o Se você não quiser mais viver, você vai no Bolsonaro. Nunca mais vai viver. Nunca mais vai viver. Thank you.
515. Déjà un autre derrière, on l'a rattrapé ou quoi? On a l'impression que c'est une station de chocolat, chocolat blanc et caramel. Beware of pickpockets. 请保管好个人物品，谨防扒手。Achtung vor Taschendieben. Sie die mit der Hand nehmen, die 貴重品の管理には十分ご注意ください。C'est pareil, tuilerie des gens. On a les moyens de vivre. On a acheté un Tesla 100, on tourne beaucoup. On manque à partir de la réunion. La vie, une fois qu'il y a un chez vous, on va juste faire de La doyenne. Tem muita gente no exército que tem essa sabedoria, né? Que não é função do exército.
Imagina. Não pode ser para substituir a comida dele. Tem que proteger a maçã, tem que manter as instruções até a hora. Tem que tomar o poder.521. C'est quoi ce jaune là? Je sais pas comment. Seu banho tá louco, hein? Change de salle.
Georges Saint. Ah, ça génial, on part en même temps. Sorte de garage fermé. Charles de Gaulle et toi. Ouais, je vais fermer. Charles de Gaulle et toi. Attention à la marche en descendant du train. Please mind the gap between the train and the platform. Bitte achten Sie auf die Lücke zwischen Zug und Bahnsteigkante. 足元にご注意ください。
Non, il n'y en a pas beaucoup, c'est normal. Voilà, 512, 541, 549 euros. Pourquoi il ne circule pas ? Les sablons. 540. Si je verrais bien 556, ça m'arrangerait. J'ai mal. Petit pont qu'on traversera dans un instant. Attestation, descente à gauche. Alors, on va.
à cette station. Descente à gauche. La défense. Oh.